Segura assim, ó. Segura assim, ó. Sem tampar a câmera. Tá daí, não tá na lateral aí. Minha roda. Oi. Eita. Segura aí, filho. Segura, filha. Ai, tá. Olha aqui a cidade. Ó. Agora eu vou mostrar pra vocês como é a cidade. Querem verem? Já! Olha aí a piscina, parou. Daqui. O buraco.